E aí, pessoal, aqui é o Betão Skystrix, começando aqui mais outro vídeo, outra live de Raid Shadow Legends. Estou aqui para conversar sobre o caso da Arena. Bater papo aí sobre a Arena, explicar aí o porquê que determinados planos para a Arena podem não ser possíveis, ou podem não ser impossíveis, né, por parte da Plarium em poder resolver isso. Tá, são algo bem simples, né, de se tocar, né, e que no qual isso definitivamente pode não acontecer em Raid Shadow Legends. E você aí, e ainda não se inscreveu aqui no meu canal, ainda não faz parte aqui da comunidade com o Betão, se inscreva aí no meu canal rapidão, ative as notificações para saber quando vai estar um vídeo, uma nova live aqui disponível no canal. Conta aí sempre com a presença de vocês. Então, gente, o bate-papo de hoje é referente à Arena, né? A Arena que tem se tornado aí um problema, certo, nesse jogo, principalmente devido às contas que estão abandonadas. Indo aqui na Arena, temos aqui a Arena Clássica, que é a Classic Arena, né? Então, hoje não temos mais os bots, né? Os bots foram retirados, né? O que no qual, né, os bots, na verdade, eles foram criados, foram jogados aí pela Plarium para dar um impulso aí para a galera que estava com dificuldade, principalmente nas categorias mais baixas no jogo, que é a categoria bronze e prata, né? Com relação à Arena Ouro, digamos assim, onde tem quatro categorias aqui, antes de chegar na platina, já não tem tanta necessidade assim de haver esses bots, e sim com relação a quem está começando a jogar o jogo. Por quê? Por uma simples razão. Enquanto não tiver um sistema de matchmaking no jogo, o que que é o sistema de matchmaking no jogo? É muito simples. O matchmaking, ele trabalha, é uma ferramenta que trabalha para o jogador, quando for jogar ali na arena, principalmente, ele não ter a possibilidade de cair em times que sejam mais fortes do que os times dele, sim, praticamente ele cair no times, em times que possuem o mesmo nível, né? Isso funciona em diversos outros jogos aí que temos, né? Seja no Raid Shadow Legends, seja em determinados outros jogos, até mesmo em tempo real, como jogos aí do World of Tanks, World of Warships, né, assim como demais outros jogos, né? Então possui um sistema de matchmaking que conseguem ali separar jogadores novos de jogadores intermediários e jogadores que são veteranos no jogo. Sim, Cláudio, aqui é uma live, mano. Tô trazendo aqui a live para comentar sobre o caso da Arena. É, então estou passando aqui um posicionamento referente a isso. Eu vou fazer a edição desse vídeo, mas estou fazendo uma live, porém esse vídeo vai ser editado, né? Então eu estou aqui para explicar, mano, com relação ao que está acontecendo aí referente à Arena, né? E uma das simples razões também que a Plarium não tem interesse de trazer a Arena em tempo real. Galera fica assim: ah, o Raid tem que ter Arena em tempo real. Por uma simples razão, né? Vocês podem até se perguntar assim: pô, mas como assim? É só colocar a arena em tempo real e beleza? Não, não é bem por aí. Para arena ser em tempo real no Raid Shadow Legends, digamos que a Plarium tem que fazer um outro tipo de arena, tem que mudar o RNG no jogo, tá? O que que é o RNG, mano? O RNG é um sistema, é tipo um gerador, um gerador ali de algoritmos, tá? Faz isso de uma forma aleatória, tá? Mas de uma forma aleatória, que o jogo ele tem ali um certo balanço, um certo nível, tá? Que não beneficie um jogador com relação a outro jogador, certo? Praticamente isso. Por isso que quando
quando o pessoal comentou a referente a esse tipo de artefato aqui, que é o de desvio rápido, o Safety Parry, o pessoal tem comentado que esse tipo de artefato ele só beneficiaria determinados níveis de jogadores no jogo, né? E com isso esses jogadores conseguiriam ganhar conseguiriam ganhar uma certa vantagem referente a determinados outros jogadores. Isso sim, de fato acontece. Quem acompanhou aí minha live, eu jogando na arena ontem, eu praticamente ali no último segundo ali que eu estava jogando contra um determinado time no jogo, a minha Trunda me jogou as bombas. Aí conseguiu matar o time porque ela estava sob efeito do benefício de invencibilidade desse artefato aqui. Aqui é como exemplo, né? Então, e se esse artefato tiver aí unido junto do novo acessório que também tá dando o que falar referente a possibilidade de transformar dano crítico em dano normal, isso é um outro fator aí determinante também, que unido aí junto desse artefato poderá ser um grande problema, tá? Então, com certeza vai estar tá mexendo diretamente no RNG do jogo, tá? Então, já novamente, para quem não sabe o que é o RNG no jogo, né? É o Random Number Generator, tá? Então, é um dispositivo físico ou computacional, digamos assim, cuja função é ditar números aleatórios, tá? De uma maneira menos, digamos, tendenciosa possível, sem beneficiar nenhuma das partes, tá? Praticamente é isso, sem beneficiar ali só determinado tipos de jogadores, tá? Referente a outros jogadores, enfim, tá? E quando nós falamos aí, se for ter a possibilidade de criar uma arena ao vivo ali, uma arena que seja mais competitiva. Então vamos pensar aí por simples pontos específicos, tá? Vocês sabem que no jogo temos aqui campeões que atacam em área. Vamos começar aqui, ó. Temos aqui esse cara. Esse cara que ataca em área, né? Digamos que ele é o rei aí referente a isso. Tem a Trunda ali também que ela também ataca em área, ela é uma campeã muito forte. Então, esses campeões que possuem ataque de área, tá? Como exemplo aqui, o que acontece? O ataque desses campeões, digamos, numa arena, não poderiam ser muito fortes para ter uma arena em tempo real, certo? Então, isso aí já é um fator que no qual a Plarium já não tem interesse, porque se eles forem trazer uma arena em tempo real, eles teriam que mexer nos multiplicadores dos campeões que já possuem, que já tem no jogo. E claro, consequentemente, muitos jogadores não iriam gostar disso, tá? Pois a arena em tempo real não é uma arena para se acabar em questão de segundos, como já acontece no Raid, né? Você entra numa batalha, fica poucos segundos ali, você já termina de liquidar um time. Principalmente se você tem time de velocidade. Então, digamos que a Plaro teria que mexer, tá, de uma forma no jogo que esses campeões que atacam em área principalmente não seriam campeões executores, tá? E os campeões executores que seriam interessantes no caso a Plaro colocar no jogo seriam os campeões que atacam somente um inimigo, tá? Então isso aí já é um outro fator. Então isso mudaria totalmente o aspecto do jogo, tá? Então não há um interesse nem a longo prazo por parte da Plarium de trazer tal arena em tempo real, devido a esse fator muito simples, tá? Eles não vão mexer nos multiplicadores desses campeões, certo? Então eu já deixo claro aqui para vocês entenderem, tá? Então quem fica ali fazendo drama, trazer a arena em tempo real, não sei o que, não sabe de nada de como que a Plarium age com relação ao Raid Shadow Legends, tá? Essa conversa que eu tive, esse que eu tô falando aqui para vocês, a conversa que eu já tive a longo prazo aí quando o Diamond era um dos coordenadores de conteúdo, né? Pude aí conversar com o Diamond referente a isso.
E o Diamond me explicou isso, muito simples, tá? Então a Plarium não vai mexer nos campeões para trazer arena em tempo real. Essa não é a ideia do Raid Shadow Legends, não é o tipo de jogo que eles trouxeram, tá? Então o jogo é totalmente diferente. Se a gente for fazer uma comparativa de Raid Shadow Legends com outro jogo que eu pude jogar aí o ano passado, que é o jogo dos Sete Pecados Capitais, ali é um exemplo simples, tá? O jogo dos Sete Pecados Capitais, nós temos ali a arena em tempo real. E a arena em tempo real, os campeões que atacam de área não são em campeões que executam e liquidam a partida muito rápido, tá? Eles fazem dano, certo? Mas os campeões que fazem mais dano no jogo, né, no caso os heróis ali dos Sete Pecados Capitais, são os que atacam somente um oponente, tá? E não todos os oponentes ao mesmo tempo, certo? Então eu já deixo claro isso aqui para vocês, pois em determinados outros jogos também funciona dessa forma. Então os campeões que fazem a diferença, que são executores, são os que atacam somente um oponente, tá? E não os que atacam em área. E no Raid Shadow Legends já é um caso totalmente à parte, pois os campeões que atacam em área são os executores no jogo, são os melhores executores no jogo. Seja campeões de defesa, campeões de vida, campeões de ataque, né? Então isso é bem simples, tá? Para vocês terem um entendimento referente a isso, tá? Então isso não vai ser mudado, né? E voltando, com relação, falando novamente, com relação ao que está acontecendo hoje na arena, que não há mais os bots, o pessoal falando, ah, mas tem que tirar os bots mesmo, tem que trazer a arena em tempo real, né? A questão é simples, mano. Quando eu comecei a jogar esse jogo, 2 anos atrás, 2 anos atrás, a arena, digamos que era mais competitiva do jeito que era, tá? Não tinha contas abandonadas. Era possível a gente subir ali sem problema, tá? Era possível a gente subir sem problema na arena, tá? Aí tinha que montar ali alguns times e tal. Mas aí o que que aconteceu? O que foi mudando? Começou depois de determinado tempo, passou 1 ano. Começou a ter várias contas abandonadas, e as contas abandonadas foram caindo para os níveis mais baixos, né? E como foi caindo os níveis para esses jogadores mais antigos que abandonaram suas contas, foram caindo para os níveis mais baixos, o que aconteceu? Começou a atrapalhar a galera que está começando a jogar o jogo, tá? Não é questão de facilitar quem está começando a jogar para conseguir ter a árbitra, tá? Então já deixo claro isso, não, mano, tá? Até que quando a Plarium preparou os bots. Primeiro que quando tem os bots no jogo, principalmente ali na Arena Bronze, eles não são fáceis de ser abatidos, ainda mais se você é novo jogador, tá? Então eles são totalmente balanceados pro cara ali tentar conseguir montar um time legal na arena e conseguir subir. Mas não ter times totalmente loucos ali, preparados, bem mais fortes, que já estavam na G4 de determinados jogadores, que no qual o cara vai jogar contra aqueles times ali e acaba sendo executado em questão de segundos. Tá? Então esse é um dos problemas que está tendo com relação à arena. Tá? E voltou a ter novamente, né? Quando eles colocaram os bots, a galera conseguiu subir, né? Então não é questão de facilitar, tá? Até porque quando nós falamos aí para poder obter a árbitra, a arena é só um detalhe, mano. Tá? É só um dos pré-requisitos aí. A arena é só um caso, pois o cara tem que ter um time legal ali para poder sair muito bem por parte dos calabouços. E o maior problema para poder ter a árbitra não é nem a arena. Na verdade, é você suceder aqui, ó. Tá? Você suceder nos calabouços, nessa coisa linda aqui, ó. Tá? Que é a aranha, né? Aí no covil da aranha. É o problema maior para conseguir é aí. Fora as batalhas de chefe de clã, certo? A arena é só um simples detalhe, né? Então isso aqui eu já deixo claro aqui com relação ao pessoal aí que falou que para facilitar colocar aí os bots aí para poder dar de graça à árbitra. Não é bem por aí, tá? Então para o cara conseguir chegar aqui no estágio 20, no nível 20 aqui da aranha, depende aí de um time bem interessante aí, um time bem
com a sinergia bem legal já, bem alinhada para poder ali poder chegar e passar pela principalmente na aranha vermelha aqui para poder chegar aqui no nível 20. E agora vai para o nível 25, vai ficar mais difícil ainda, né? Com certeza a Plário vai dificultar isso daí, não é simplesmente chegar ali no 25 e conseguir matar a aranha de uma forma mais rápida como acontece aqui no nível 20. Né? Com certeza a aranha vermelha tá até esperando como que vai ser a aranha vermelha, talvez aí no nível 24, né? A aranha vermelha no nível 24 para passar pro nível 25. Certo? Vai ser um outro problema aqui no jogo. Né, para poder passar. Assim nós esperamos que não, mas vamos, enfim, vamos ver o que vai acontecer. Até que o próprio Cold Brew, né, que é um dos streamers antigos aí da Plaro, já até falou, caramba, provavelmente o Armígero não vai conseguir ter um, não vai conseguir ter uma performance interessante se, tipo, se tiver ali o nível 24 da Aranha Vermelha. O Armígero não vai conseguir ter uma performance igual ele tem aqui no nível 19, tá? Aí vai depender de determinados outros campeões, certo? Então, quando a Plário vai tomar uma atitude referente a isso, colocando aqui, aumentando os níveis, interessante seria se eles aumentassem o nível aqui do Minotauro para o nível 20, né? Isso aqui foi o que mais foi solicitado no jogo. Né, passar do nível 15 para o nível 20, para melhorar mais aqui, né, a oportunidade da gente conseguir mais os pergaminhos para poder montar os campeões mais rápidos, né? Isso aqui eles não trouxeram, né? Eles estão mexendo aqui nos calabouços referente aqui aos outros chefes, mas aqui deveria ser mexido também, né? E esse caso aqui não foi cogitado, tá? Então aqui é uma outra questão. Então, enfim, novamente, gente, questão de arena, tá? Questão de arena para se tornar em tempo real. Quem sonha com isso, tá? Isso não vai acontecer no Raid Shadow Legends, tá? Só a não ser que a Plarium muda definitivamente a arena, tá? Aí, se mudar a arena, terá que mudar o jogo referente a determinados outros campeões, tá? Como eu disse, campeões que ataquem em área. Como acontece em demais outros jogos, não deveriam ter o dano que tem no Raid Shadow Legends, tá? Os campeões que atacam um campeão somente, esses seriam os executores, certo? Esses seriam os executores, porque daí sim teria ali a possibilidade, né, de acordo com esses números, né, referente aos multiplicadores aí que de dano com relação aos campeões aí. Possibilidade de ter uma arena em tempo real, que daí já o cara teria que se pensar ali referente qual tipo de habilidade usar, referente aos campeões que atacam um inimigo, né? E com relação aos campeões que atacam em área, né? E no caso, consequentemente, os campeões que atacam em área, né? Eles fazem um dano, mas não um dano tão, tão perceptível, né? Como acontece hoje. Né, mas eles conseguem tirar um certo dano ali para poder ajudar, principalmente os campeões executores, a finalizar determinados tipos de campeões. Né? Fora isso, né, determinados tipos de campeões que possuem controle deveriam ser mais acentuados. Né? Então, malefícios de controle no jogo deveriam ser muito mais plausíveis. Né? Então, geralmente o pessoal usa determinados campeões. Temos aí o Tormo Gelado, temos aí campeões que irritam, né, alguns campeões aí, mas assim é um ou outro ali que acaba sendo um campeão mais indicado para poder fazer isso. Fora, né, a questão dos artefatos aí que traz isso também, né? Mas é praticamente outro jogo para poder ter uma arena em tempo real, tá? Então, novamente, né, conforme eu tive a conversa com o Daimon, arena em tempo real isso não vai rolar, tá, no Raid Shadow Legends, tá? Eu acho engraçado porque tem os streamers ali, eu sou o antigo, né, mas tem outros streamers que chegaram após mim, após ali, eu fui ali, eu cheguei, digamos, eu tô como meio termo ali, né, dentro dos streamers que chegaram ali, depois da primeira leva ali, dentre os streamers mais antigos, né, que são os mais famosos, aí a Plarium começou a expandir
né, os criadores de conteúdo, né, e começou a pegar a gente de determinados pontos do mundo, né. Então, do meu tempo ali pra cá, aí foram acrescentando mais e mais jogadores, né. Então, esses novos jogadores estão chegando ali, estão lascando ali o pau ali, falando, pô, tem que trazer arena em tempo real, tal, né, tempo real, mas não é por aí, os caras não pensam que não é simplesmente trazer arena em tempo real, mano, tem que mudar o jogo, tá? Tem que mudar os multiplicadores dos campeões, tem que mexer no RNG do jogo, tem que trazer um matchmaking, tá? Coisa que ainda não tem, certo? Então é praticamente mexer no jogo de forma geral para isso acontecer. E eles não vão fazer isso, mano, tá? A Plarium não vai fazer isso, certo? Tá, é muito trabalho para poder trazer isso daí de uma forma que possa ser mais plausível, que possa ser mais interessante, mas eles não vão fazer isso, não é o tipo de jogo que eles trouxeram, que eles têm. Tá? O Raid Shadow Legends é totalmente diferente desses outros jogos aí que possuem arena em tempo real. Tá? É totalmente diferenciado. Né? Então, novamente, né? Até cito aqui novamente, né? Quem chegou a jogar aí o jogo dos Sete Pecados Capitais vai poder entender isso, tá? Não só a questão do jogo dos Sete Pecados Capitais, o Exo Heroes também é outro tipo de jogo que temos, que tem arena ali em tempo real. Os campeões que atacam em área não são campeões que são executam todos os campeões, tá? Os que atacam em área geralmente, e ali no Exo Heroes tem uma diferença de atacar a primeira linha, que tem três campeões, e a segunda linha de trás, né, que tem dois campeões, ou depende como você escolhe a formação ali do seu time, pois tem a formação como tipo formação de futebol. Você coloca dois campeões de frente, três atrás, né, você faz ali a escolha, tá? Então no Exo Heroes tem isso. Então os campeões que atacam em área, ou vai atacar os da frente, ou vai atacar os de trás, não vai atacar todo mundo, mano, tá? E eles não fazem muito dano igual os campeões, igual os heróis ali, que conseguem ter um dano maior atacando somente um oponente, certo? Então, novamente, isso é outro jogo, é outro, vamos falar, outro departamento, tá? E isso não acontece no Raid Shadow Legends, certo? Quando nós vamos jogar Raid Shadow Legends, aqui ó, vamos aqui na arena, o que acontece? Aqui nessa batalha aqui. A gente vai entrar aqui nessa batalha. Temos uma linha só, certo? Olha aí, temos uma linha só, certo? Aí, campeões que atacam em área no jogo, no Raid Shadow Legends, são os campeões que têm o maior dano, tá? Tem alguns ali, tem um ou outro campeão que ataca somente um inimigo, como no caso ele tinha outros que ele era um executor, né? Então sempre tem um ou outro campeão que acaba sendo um executor atacando um oponente só, como o grande Turvort dos Bárbaros, né, como exemplo. Então aqui, ó, a gente ataca em área. Esse cara aqui já não faz muito dano, o Senhor da Guerra, né, geralmente, né, novamente, os campeões que fazem dano são, os que têm maiores dano são os que atacam em área, boa parte. Aí, ó, esse caso aqui tem o Morto Macabre. Morto Macabre é um campeão que ataca, a habilidade dele eu só consigo matar o inimigo. Imagina se o Morto Macabre tacasse todos os inimigos para executar. Olha que loucura que seria, mano. Né? Aqui ó, o Morto Macabre ele vai aqui, eu posso executar um campeão que possa ser um problema, vou aqui matar a Trunda. Ali, eu executei um campeão, tá? Então aqui ó, o Morto Macabre ele acaba sendo um dos campeões que ataca um inimigo. E ele acaba sendo um executor legal, mas ele ataca um inimigo só, referente a essa habilidade dele, né? Mas ainda tem três inimigos lá, certo? Né? Aí o que acontece? Se tivesse aqui um campeão que atacasse em área que não tivesse um dano tão plausível, né, que somente machucasse, poderia ser interessante no jogo, certo? Seria mais competitivo também. A arena não seria algo que em poucos segundos o cara vai e liquida a partida.
E tá aí, né? E a habilidade de ataque de área do Morto Macabre aqui não faz tanto dano igual referente a determinados outros campeões aí com dano de área. Né? Como o caso aí, Coroa de Cranos, enfim, né? Então, como exemplo, tá? Aqui, ó, vamos aqui jogar. Essa campeã aqui, ela geralmente taca um inimigo. Essa habilidade aqui, ó, com relação ao Senhor da Guerra, ele consegue colocar as habilidades dos inimigos em tempo de espera, mano. É uma habilidade perfeita aí, tá? Que ele atrasa as habilidades ali, né? Os inimigos utilizarem certas habilidades. Esse tipo de habilidade dele deveria ser mais explorada no jogo. É, seria interessante, né, no caso, se fosse colocar assim a arena em tempo real, né, desde que a Plarium mexeria, né, com os multiplicadores de todos os campeões, principalmente os que atacam em área, né, fora os campeões que têm controle, né, além do Thorme e demais outros campeões aí que irritam, que congelam, que atordoam, que botam para dormir, deveriam trazer mais outros, sei lá, tipos, né, de controle no jogo, né, para ser mais interessante, para poder ter sim, daí sim, uma arena em tempo real. Mas a Plarium não vai fazer isso. Novamente, a Plarium não vai, porque sabe que vai ter que mexer em tudo no jogo, principalmente campeões, né? E a partir do momento quando você vai analisar um jogo e ter que mexer nos campeões no jogo, aí você vai acabar mexendo de uma forma que vai acabar mudando também a performance desses campeões em termos de calabouços, em termos de batalhas de chefe de clã, em termos o jogo de forma geral, certo? É mexer no RNG do jogo completo, tá? Para poder alinhar para um propósito só, tá? Então, novamente, isso não vai acontecer, certo? Então, espero que vocês entendam isso, né? Então, o pessoal que fica falando, que fica lá falando, ah, tem que trazer a arena em tempo real, mano. É, esse cara, quem tá falando isso não sabe, não entende nada desses jogos de estratégia, de jogos de RPG, tá? Principalmente jogos aí que tem jogos de arena em específico. Vou trazer um exemplo aqui para vocês: jogos de cartas. Quem joga aí Hearthstone, né? Que é da Blizzard. Quem joga aí a. Tem um outro jogo que eu tava jogando. São jogos de arena. Não, isso não vai acontecer, ô Daniel. Isso não vai acontecer, tá? A Plarium não vai mudar o sistema do jogo deles, tá? Eles não vão trazer arena em tempo real no jogo, tá? Isso aí é história para boi dormir, mano, tá? Isso aí não vai acontecer, porque teria que mexer no RNG do jogo, tá? Isso aí eles não vão fazer. Certo? Eu tô falando isso já novamente aqui, eu tô explicando, porque o sistema do Raid Shadow Legends é totalmente diferenciado de determinados outros jogos, tá? Se eles fossem trazer arena em tempo real, eles teriam que mexer em todas as habilidades dos campeões. Isso eles não vão fazer. É uma coisa que é totalmente fora de cogitação. Tá? Então, campeões que atacam em área, que eu estou explicando aqui. Campeões que atacam em área não podem ser executores. Eles são campeões que podem fazer dano, mas não matar um time inteiro. Eles teriam que diminuir os multiplicadores desses campeões. Eles teriam que aumentar os multiplicadores dos campeões que atacam somente um oponente. Tá? Eles teriam que mexer no matchmaking do jogo, para poder trazer um matchmaking, para poder ter um balanço no jogo, que não tem, certo? Então é algo totalmente, é uma mudança geral no jogo para eles poder fazer isso. Isso eles não vão fazer. Agora que vocês estão vendo aí que a Plarium está trazendo, melhorando aqui qualidade de vida, a gente vem aqui, colocar aqui a etiqueta, que são essa parada aqui, colocar aqui, ó, a fusão por meio de fragmento, né,
Então, assim, isso aqui, mano, é algo mais simples de se fazer no jogo, tá? Não é algo assim que vai falar assim, ah, vai mexer em toda a estrutura. Não, mano, isso aqui é simples. É igual aqui montou a Forge, tá? Isso aqui é simples, tá? Agora, quando a gente vai falar de uma batalha em tempo real, aí já a coisa totalmente muda de figura, certo? Totalmente muda de figura. Isso aqui é simplesmente algo que é bem simples de ser colocado no jogo. É, tem isso aí é outro fator. Tem gente que não é muito fã, só que é o que acontece. No Raid Shadow Legends, você pode falar assim, ah, eu não gosto de batalha em PVP, de jogador versus jogador. Só que se você não fizer, aí o que acontece? Você vai ficar em totalmente desvantagem, porque quando a gente vem aqui no Grande Salão, o Grande Salão mexe em todos os campeões que você tem, de acordo com as afinidades, né? Então isso aqui acaba implicando, né, na performance dos campeões também. E claro que o jogador que tiver, se você tiver o Grande Salão ali preenchido, isso daí vai te dar uma vantagem no jogo. É, então aí daí vem a importância da batalha de arena no Raid Shadow Legends devido ao grande salão aqui. Mais especificamente devido ao grande salão. Para poder melhorar a performance dos campeões que o jogador vai obtendo no jogo. Né? E claro, a arena ajuda a fazer isso. Né? Então por isso que a arena acaba sendo um fator determinante aí no jogo. Né, devido a esse fator em específico aqui, né, da forma que mexe o grande salão nos campeões. Né, quando a gente começa a jogar o jogo, aqui é liso, né? Aí você imagina, você vai jogar ali na arena, vai jogar aqui na arena clássica, logo aqui nos tiers iniciais, tem contas abandonadas e geralmente o grande salão desses caras estão bem mais avançados. Aí o novo jogador vai chegar aqui, mano, ele não vai conseguir passar. Ele não vai conseguir nem chegar na Arena 1 aqui da prata. Tá? Devido às contas abandonadas. Então o que acontece? A única solução que tem para a Arena é a Plarium trazer um matchmaking no jogo aqui, principalmente na Arena, colocar um matchmaking aí para os novos jogadores não pegarem as contas abandonadas, que são de níveis mais superiores às contas novas. Então, novamente, aqui na arena não tem um matchmaking, mano. Tá? Não tem um matchmaking. Por que que a galera aqui, ó, citar um exemplo. Aqui, ó, o que que eu tô fazendo aqui agora? Aqui, ó, deixa eu sair daqui. Olha aqui. Eu coloquei um campeão aqui. Por que que a gente faz isso? A gente faz isso porque não tem matchmaking, mano. Tá? A gente diminui o nível. Para baixar o nível na arena, certo? Para a gente pegar contas que são mais fracas no jogo, para poder batalhar nas fracas no jogo, para a gente ganhar pontuação e melhorar o grande salão. Se tivesse um matchmaking no jogo, isso aqui não daria certo, mano. Tá? Então aqui é um exemplo base, certo? Então aqui, ó, isso aqui é um exemplo, tá? Se tivesse um matchmaking no jogo, isso não aconteceria na arena. A gente diminuir o nível que a gente está na arena para poder pegar um time mais fraco, certo? Então aqui é um exemplo, né? Assim, ó, o que que tá faltando, mano, em termos de arena? Primeiramente, o que a Plarium deveria fazer é colocar um matchmaking aí, tá? E o matchmaking não tem, né? O matchmaking da Plarium ali, ó, você vê. Não tem, tanto que na Tag Team Arena também não há matchmaking. Tá aqui na Tag Team Arena, certo? Se a gente colocar aqui, ó, eu vou ver se eu consigo achar aqui algum. Ó, agora já tem campeões preenchidos. Mas geralmente a galera coloca dois, um campeão aqui para baixar nível, mano. Tá? Então, se abaixa o nível aqui também fazendo isso, pra pegar contas mais fracas, depois subir de novo e ganhar pontuação na Tag Team Arena. Né, para ganhar mais barra de ouro aqui agora. Então não há um matchmaking, né, referente a isso. Se tivesse um matchmaking, isso não ia acontecer, tá?
Isso não ia acontecer, seja na Arena Clássica, quando chega, seja aqui na Arena Tag Team Arena. É, a Claro não tem, eles acabam não mexendo nas contas, porque é que acontece? Tem muita gente que acaba dando duas, três, quatro contas aí, né? E eles acabam não mexendo, porque eles começam a pensar assim, pô, se eu mexer na conta do cara lá, geralmente a conta tá linkada com outra conta, o cara gasta um dinheiro no jogo. Então eles não fazem devido a esse fator, mano. Eles consideram como fosse conta reserva. Por isso que eles não tomam essa atitude. E eles não vão tomar, tá? É, você sabe aí que tá vindo aí agora, aqui nos calabouços, calabouço vai pro nível 25, né? Por que que a Praia vai trazer os calabouços pro nível 25 aqui? Pro cara gastar mais energia, mano. Tá? Pros jogadores, a galera gastar mais energia, até que eles não cogitaram que vão aumentar o nível de energia aqui, né? Que é 130 aí, quando a gente chega, né? Chega no 130 e não passa daí. Isso aqui deveria ser no mínimo 300 para cima, né? Energia aqui para recuperar a energia. Isso aqui eles não mudaram. Então o que acontece? A galera vai ter um gasto maior de energia aqui, certo? Consequentemente, a galera vai ter que gastar mais com energia no jogo para poder jogar nos calabouços. Então eles estão pensando no sentido tanto que eles vão ter de retorno aí com relação ao gasto da galera que já tá jogando Raid por algum tempo, que se o cara vai ter que ter um gasto maior ali de energia, mano. Tá? Então aqui é um exemplo, tá? Então o que que eles estão trazendo assim que soa interessante? Por outro lado também soa interessante por parte deles para eles poderem arrecadar mais. Certo? E em termos de arena, mano, não é diferente. Eles não vão mexer na arena, eles não vão acabar, digamos assim, mexendo no sistema. Eles vão acabar mexendo no sistema devido solicitação de alguns aí jogadores para poder atender a essas pessoas referente a isso, porque o que eles têm hoje no jogo, eles já estão tendo um retorno muito grande. E aí a galera gasta um horror aqui em termos de arena platino para você poder chegar nesse nível aqui da arena platino. Aqui depende de investimento, mano, tá? Depende de horas jogadas nos calabouços, você conseguir os melhores tipos de artefatos, principalmente 6 estrelas, né? Depende de você perder um tempo agora referente não só por parte dos calabouços, mas você jogar ali na Torre da Perdição, você conseguir ali os itens necessários para poder ter artefatos aqui dentro dos novos referente aos chefes, para poder ter um certo diferencial referente a outros jogadores, né? Então eles sabem que o cara para poder chegar naquele nível ali, o cara tem que gastar, né? Então eles fazem isso de propósito. Por que que eles colocaram somente 300 jogadores em nível mundial pra estar somente na Arena Platino? Porque ele sabe que esses 300 jogadores são caras que gastam dinheiro no jogo. E os outros sempre tentam gastar mais para poder chegar lá e conseguir ali falar, conseguir chegar no nível ali para poder conseguir ali o avatar ou, né, pelo menos chegar uma vez na Arena Platino ali para falar que ah, eu tive na Arena Platino, né, para poder ter esse respaldo. Né? Mas para poder se manter na Arena Platina ali, praticamente, o cara tem que ter um gasto. Isso daqui, o que eu tô falando aqui, foi até o que o próprio o Modric, o próprio Modric, ele comentou a respeito. Né? Então o cara tem que ter um gasto enorme farmando aqui, ó. Tá? E farmando aqui é conseguir o melhor dos melhores equipamentos para poder montar os campeões, né? Colocar os campeões muito bem adequados ali para poder chegar naquele nível ali e se poder se manter lá, né? E claro, precisão influencia, resistência influencia, tá? Não é à toa que a gente chega na Arena Platina, a gente vai dar uma olhada no time dos jogadores lá. Citar um exemplo aqui, a gente vai lá agora. Top jogadores.
Né? Então a gente começa a analisar os níveis aqui, certo? Olha só, 452 mil, 354 mil, tá? Olha aí. Eu já vi aqui um de 600 mil de poder de energia, tá? Pura resistência, tá? Então são times com altíssima resistência, com boa precisão, tá? Com boa velocidade, boa parte deles. Esses times aqui, ó, os que estão entre os tops aqui, ó, são times de altíssima velocidade, tá? Esses três aqui, ó. Até que você vê você vê aqui pelo poder de equipe. Então, com certeza, a árbitra aqui, mano, desses jogadores aqui, ó, tem velocidade acima de 270 pontos de velocidade, tá? Fora que eles têm aqui a Sif, olha só, a Sif tá por aqui. Aqui temos o Hegemon, aqui um exemplo, né? Mas tem a árbitra aqui também. Com certeza, a árbitra tem alta velocidade. O Hegemon geralmente larga primeiro, nesse caso aqui. Hoje, o Hegemon, como que o Hegemon está sendo construído? O Hegemon tá sendo construído de uma forma que ele tem altíssima precisão para poder atrapalhar logo de cara o time inimigo, tá? Então a galera tem colocado no Hegemon precisão acima de 400 pontos, chegando aí nos seus picos de 600 pontos de precisão no Hegemon, tá? Como exemplo, né? Então vou citar um exemplo aqui, ó. A gente vem aqui no Hegemon. Qual que é a habilidade dele aqui? Olha lá. Ele bloqueia, né? Coloca aí, bloqueia o tempo, né, das habilidades, né? Coloca em tempo de espera praticamente. Né? Então aqui um exemplo, olha aqui o malefício que ele coloca além de diminuição de ataque. Essa habilidade aqui, ó, atrapalha, mano, geral, tá? Então se ele consegue aplicar essa habilidade em todo o time inimigo, passivelmente, dependendo do time que ele tiver ali, o time que tiver o Hegemon, tiver determinado campeão que tiver ali junto com o Hegemon, o cara vai conseguir sobressair, né? Então aqui é um exemplo. Por isso que a galera foca em ter, né, tenta ter esse cara aqui no jogo, que esse cara pode fazer a diferença. E agora a galera tá construindo ele de uma forma que ele consiga aplicar aqui o Block Cooldown Skills, colocar o tempo aí das habilidades e tempo de espera, né? Então, bloquear ali, digamos, as habilidades, né, do time inimigo. Então, aqui é um exemplo, né? E você vê que o primeiro colocado lá na Arena Platino é o cara que tem, um dos primeiros ali, é os cara que tem Hegemon. Mas ali sempre muda, né? Sempre muda. Mas é praticamente sempre focado aí dentre os antigos, né? Os campeões já que tá entre os tops, né? Então aqui o Hegemon. Ó, a Trunda tá por aqui, olha só. Trunda, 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 né? Olha aqui, o Nicrat aqui, ó. Acho que é Nicrat o nome dele. Esse tanque aqui, o que que acontece? Esse cara aqui, ele acaba tanqueando a Trunda, né? Então a Trunda, ela acaba não sendo morta fácil. Então com certeza é esse cara aqui, ó. Tá com a resistência, mano, deve ter uma resistência acima de 500 pontos. Esse cara aqui, ó. Fora que tem a noiva aqui, né, nesse time aqui, fora além da árbitra, né? E aqui tem esse cara aqui somente com a árbitra. Então aqui tudo é bem variável, mas eu acredito, devido à pontuação aqui, ó, esse cara aqui tá com uma resistência muito insana, né? Como exemplo. A árbitra já é um caso diferente. Geralmente tem árbitras que são muito frágeis no jogo, a galera só preocupa em ter que colocar ela com velocidade. Então, se você colocar ela com 270 para cima de velocidade, beleza, independente se ela é frágil. A questão é largar primeiro, né? Ou fazer o time movimentar primeiro. É praticamente isso. E claro, a Lídia tá aqui, ó. A Lídia tá aqui, a Sirena tá aqui, ó, a campeã que atrapalha muito. Com certeza que esse time tem uma velocidade insana. Esse cara aqui. Né? E a figura não muda aqui, mano. Olha só. Hegemon, Hegemon. Aí acaba aqui, ó, o Sif. O outros não saiu. Que o pessoal conseguiu agora trazer uma mudança geral. Conseguiu adaptar o outros à situação. Né? Então o outros ele continua insano no jogo, tá muito insano, tá muito. O pessoal tá sabendo montar ele, tá?
Aí vem aqui, ó, Duquesa Lilita, sempre, ó, os mesmos. Né? Essa campeã aqui, a Bárbara, a Úrsula, muito boa essa campeã. Olha aí. Tá, você vê que a figura não muda aqui, mano, dentre os primeiros jogadores, tá? Né? A Madame Ceres está por ali. Tá? Olha só. É questão de ter os campeões chaves, né? Tendo os campeões chaves, aí praticamente o cara consegue chegar no nível legal. Fora, novamente, conseguir os itens, né? Que a galera geralmente gasta aqui. A galera joga, não joga pouco, a galera joga muito, né? Em termos de calabouços, né? Então, geralmente, esses caras que estão ali na Arena Platino, eles gastam um horror de energia para poder farmar só os equipamentos tops. E só os equipamentos tops que eu falo são os equipamentos ali que são 6 estrelas e de preferência épicos, épicos para lendários, tá? Tô falando isso porque eu já pude ver a conta de um jogador aí recentemente. Ele praticamente tinha, ele tá na Arena Platino, né? Ele, a conta dele só tem artefatos 6 estrelas, mano, entre artefatos lendários e épicos. Ele não tem artefatos raros, tá? Ele não tem, mano. Então você imagina o quanto esse cara joga nos calabouços, tá? Eu falo aqui, ó. Imagina aqui, ó. É a mesma coisa de chegar aqui. Eu tenho vários raros aqui, né? Eu vou citar um exemplo aqui com relação aos artefatos que a gente consegue aqui, ó, no chefe de clã. Aqui, ó, a conta dele é tipo isso aqui, ó. Equipamentos lendários e épicos, tá? Só que para vários itens, certo? Eu só tenho no meu caso aqui, eu só tô fazendo isso com relação aos equipamentos que eu tô farmando no chefe de clã, tá? Tanto imortal como cruel, certo? Agora o cara tem vários itens lá, mano, de equipamento selvagem, lendário, lendário, épico, tá? E esse cara se mantém na Arena Platino, mas o cara gasta uma grana, certo? Então é isso, né? Eu quis trazer esse vídeo para vocês terem uma ideia sobre o que é RNG no jogo, o porquê que a Plário pode acabar não trazendo a Arena em tempo real, né? Porque teria que mexer no jogo de forma geral, principalmente os campeões que atacam em área, né? Os campeões de ataque em área não poderiam fazer o dano que fazem hoje no jogo, né? Aí, no caso, teria que mexer nos multiplicadores desses campeões e eles começarem a dar mais valor aos campeões que atacam somente um inimigo, né? Como executores, né? E com isso, se tornar mais competitiva a arena, não simplesmente entrar na arena em poucos segundos já liquidar aquele tipo de arena ali. Certo? Então esse é o vídeo que eu trago aqui, gente. Obrigado a todos. Eu vou editar esse vídeo, né? Vou editar esse vídeo aí mais tarde, né? Mas esse é o vídeo que eu quis trazer aí, comentando sobre a arena, né? E espero aí que possa ser útil para vocês. Songdo, com relação a Cavaleiro de Fogo, mano. Se você vai jogar aqui nos Cavaleiros de Fogo, mano, você precisa. Você tá aqui nesse nível, né? Você precisa ter campeões que mexem, que você consegue manipular. Você consegue manipular o medidor de turnos, certo? Então, se você conseguir manipular o medidor de turnos do Cavaleiro de Fogo, você consegue sobressair, tá? O medidor de turnos, você fala assim, você vai ver uma barra amarela lá do chefe. Se você conseguir fazer com que o chefe ele atrase para ele poder carregar e jogar as habilidades dele, você consegue se sair. Fora que você tem que colocar a redução de cura nele. E você precisa ter campeões que, não só questão de ter revive, proteção de aliado, aumentar a defesa, mas você colocar também diminuição de defesa no chefe, tá? Você fazer o dano nele, colocar veneno, queima-vida, enfim, né? Tem que ter isso daí. Diminuição de ataque ajuda. Né, não é à toa que o pessoal foca em diminuição de ataque. Aqui no meu caso eu não estou usando diminuição de ataque, mas meu time está bem sincronizado. Né, a Armígero e Coração Gelado pode ser interessante sim. Aqui eu estou usando duas corações gelados, tá? Como exemplo. E eu jogo aqui, ó.
Certo? Então, aqui, ó, eu tenho aqui meu Dracomorfo, aqui eu coloco diminuição de defesa e enfraquecer, né? Então, elas manipulam com relação ao medidor de turnos dele. Ela aqui, a árbitra, tá aqui, mas eu posso usar o Gorgorab, enfim. Tá? Coloquei a árbitra aqui, eu tô usando esse cara aqui para ele dar velocidade também, né? E passar pelas ondas, ajudar a passar pelas ondas. Tá? E ele também tem redução de cura. Fora a questão da coração gelado. Mas eu tô usando um revive aqui. Se eu perder algum campeão aqui, ela recupera o campeão e traz ele de volta em cena, tá? Então eu sigo essa linha, certo? É, se você conseguiu ter a coração gelado, você pode investir nela sem problemas, tá? Geralmente a galera que tem coração gelado, o pessoal monta até quatro corações gelados ou três corações gelados, coloca ela no nível 60, tá? O Armígero também, o pessoal tem montado aí pelo menos dois Armígeros. Beleza. Então, gente, estou ficando por aqui. Eu devo editar esse vídeo aí. Eu vou deixar o vídeo na. Eu devo deixar esse vídeo aí, mas eu vou ver. Talvez eu vou. Eu não vou. Eu vou deixar esse vídeo aqui ao vivo. É, deixar lá para vocês assistirem agora. Eu devo editar ele. Aí depois eu volto aí com a edição para vocês aí assistirem, beleza? Então agradeço vocês aí. E devo estar aí de volta novamente. Mais outra live com outro vídeo aí para vocês, tá bom? Então fico por aqui e até a próxima. Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.